Estudo Nacional de Alimentação e Nutrição Infantil, o ENANI, aponta excesso de peso em uma a cada 10 crianças brasileiras com menos de 5 anos. A mãe se preocupa porque já sofreu muito com a balança. Um bebê gordinho, uma adolescente gordinha. Eu era criança que sofria bullying, mas também que fazia bullying. Para não sofrer só com os ataques dos outros. Para dar exemplo, os pais de Valentina introduziram frutas no cardápio e adotaram novos hábitos. A mãe se matriculou na hidroginástica. A filha também vai se mexer mais. Além de recomeçar a natação, hoje, depois de 2 anos em casa por causa da pandemia, a Valentina vai voltar às aulas. E na escola, a expectativa é que ela faça mais exercícios e atividades ao ar livre. Brincar em dois parquinhos. Brincar em dois parquinhos, é.